Kevin? Hm? Don? Hello, Kawasaki. Kanpai, kanpai. Kanpai. Vê se não mata ninguém. Ai. Margot? E aí, seu Bruno? Tá bom. Bruno! Tem que ter uma distância mínima de 2 metros entre você e os meninos. Principalmente este menino. Hã? O senhor é muito engraçado. Não existem regras, senhor. É 5 de maio. Vamos, tá começando a dança. Que bom que você vê.